No vídeo de hoje, vou fazer essa flor que eu vi no vestido que a Isa tava esses dias. Então, no vestido tem esses dois tipos de flor. Esse aqui é a que mais tem, sendo que em outros tamanhos. Essa aqui eu vi poucas desse tamanho aqui. Essa flor, ela tem 6 centímetros. Eu já medi aqui e ela ficou com 6 centímetros. 6 e um pouquinho, quase 7, 6,5. Então, créditos à artesã que elaborou o vestido, por sinal muito bonito. E hoje eu vou fazer. Essa flor, ela é feita em ponto tunisiano. Por isso que dá esse efeito aqui, diferente do crochê. Eu vou usar a linha amigurumi, a tex dessa linha, deixa eu ver se eu consigo ver aqui, é 492. Aqui pede a agulha de 2 a 4. Eu gosto de trabalhar com agulha número 2. Então, eu vou fazer um anel mágico, eu vou deixar uma ponta de linha grande, porque eu preciso de espaço para fazer as 5 pétalas dentro desse anel. Então, o meu anel mágico eu dou uma laçada no meu dedo, seguro essa linha aqui, passo aqui por baixo, pego a minha laçada e aqui eu vou fazer 6 correntes. A quantidade de correntes fica de acordo, o tamanho que você quiser fazer a flor de vocês. Essa aqui tem 6 correntinhas em cada. Eu vou fazer essa com 7, só para mostrar a diferença. Fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Detalhe. A correntinha tem que ser folgada, porque eu vou trabalhar nessa linha que fica aqui atrás. Deixa eu soltar aqui, nessa aqui. Então, ela tem que ser folgadinha, para quando eu for passar a minha agulha por dentro, ela tá folgadinha. Feita aqui as 7 correntes, eu vou pegar, passar por dentro dessa primeira. Pego a minha linha, passo por baixo da primeira alcinha, fiquei com 2. Venho na segunda, passo por baixo, fiquei com 3. Vou segurando aqui na agulha. Venho no, na próxima corrente, quando eu aperto, dá trabalho de passar a agulha. Passei a agulha por dentro, puxo a minha linha, fiquei com 4 laçadas. Na próxima, também apertei o ponto. Passei por baixo, ficou uma perninha solta. Ainda tá solta. Deixa eu pegar direitinho, que ainda tô aprendendo a fazer esse ponto. Passei por baixo, fiquei com 5. Venho na próxima. Pego a alça de trás, a primeira sempre dá trabalho. Passei por baixo, puxei a minha linha por dentro, fiquei com 2, 4, 6. Na próxima, mais uma, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 laçadas. Agora eu vou passar por dentro desse anel mágico, ficando com 8. Se eu tivesse feito com 6, eu ia ficar com 7 alças. Como eu fiz com 7 correntes, vou ficar com 8, porque eu passei por dentro do anel. Agora, eu vou tirar de duas em duas. Laço a minha agulha, pego duas alças, deixando o ponto folgadinho. Laço a agulha, tirei duas. Laço novamente, tiro mais duas. Laço novamente, mais duas,
Lacei novamente mais duas. Lacei novamente mais duas, fiquei com duas no final e finalizo. Então, essa foi a minha primeira carreira com ponto tunisiano. Agora, vou pegar no primeiro ponto baixo daqui de trás, nessa primeira alcinha daqui de trás, que é essa. Passei a agulha por dentro. Fiquei com duas. Na próxima, três, quatro, cinco. Tem que puxar para ficar com a alcinha grande, como eu tô fazendo aqui. Seis, sete, e a oitava é a que eu vou fazer aqui dentro do anel mágico. Vou tirando de duas em duas. Passei duas, duas, duas. Duas, duas, duas e mais duas. Finalizei. Novamente, pego aqui a primeira alça, que fica aqui embaixo. Deixa eu desmanchar aqui, que eu apertei demais. Deixar folgadinha. Pega essa primeira. Fiquei com duas, três, quatro, cinco, seis e sete. A oitava dentro do anel. Puxei duas, puxei duas, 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 duas e finalizei. Aqui eu tenho uma, duas, três. Eu ainda vou fazer mais um. Uma, duas, três, quatro. A próxima, vamos começar do mesmo jeito, pegando na primeira alcinha, passando por dentro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Já tenho seis, seis, eu contei errado, sete, e a última dentro do anel. Puxei duas, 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 mais duas, e fiquei com uma. Agora, eu vou descer fazendo ponto baixíssimo, pegando do mesmo jeito na primeira alça, que é a que fica aqui pertinho da minha linha. Quando eu aperto o ponto, dá trabalho. Passei por dentro da primeira, da segunda, da terceira, tudo com baixíssimo. Quarta, quinta, e aqui embaixo mais um baixíssimo. Então, ficou assim. Venho aqui dentro, faço um baixíssimo e vou subir sete correntes. Folgadinha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Começando novamente, pego aqui a minha primeira. Primeira alcinha, segunda, terceira, já tenho quatro, quatro alças, cinco, seis e sete. Passo por dentro do anel, solto duas com ponto folgado, duas, mais duas, duas, e para finalizar, soltei as duas últimas. Passo por dentro da minha primeira. Fiquei com duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Dentro do anel mágico, oito.
Solto duas, solto duas, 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 duas e duas. Mais uma vez. Dois, três, quatro, cinco. Já ia fazer um ponto baixo. Seis, sete. E agora, fiz aqui o meu, a minha última dentro do anel mágico. Solto dois, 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 dois e dois. Agora a última. Peguei uma, fiquei com duas, fiquei com três. Quatro, cinco, seis, sete e aqui a última dentro do anel. Vou puxando de duas em duas, fazendo um ponto baixo e finalizei. Agora eu vou descer com baixíssimo até chegar dentro do anel. A primeira eu sempre esqueço e aperto, a última no caso. Aqui. Aí vou descer com baixíssimo. Fiz um, dois. Só pegando uma alcinha só. Três, quatro, cinco, seis. E finalizo aqui dentro. Pronto, fiz duas pétalas. E agora eu vou fazer mais três. Quando eu tiver feito as três últimas pétalas, eu volto para mostrar como ficou o tamanho, que com certeza não aumentou quase nada. E finalizar. Fiz aqui as cinco pétalas, ficou assim. Esse é o segredo de deixar a linha do anel mágico grande, porque se você deixar pequena, na medida que vai fazendo as pétalas, ela vai esticando. Se for pequena essa linha aqui, ela vai acabar sumindo aqui dentro. Então, agora, puxar o máximo que eu consegui puxar foi isso aqui. E aqui, eu vou cortar. E ela ficou assim, depois de terminada. Lembrando que não pode fazer esse ponto apertado, ele tem que ficar assim, abertinho mesmo. Não é tão apertado. O ponto tunisiano, ele fica desse jeito. Tem até uma agulha, não sei se eu ainda tenho, que ela tem, acho que dois tantos dessa aqui, bem maior. Que ela é toda desse material aqui, para você fazer trabalhos todo em ponto tunisiano. Nunca me atrevi, essa é a primeira vez que eu faço uma florzinha em ponto tunisiano. Aqui você coloca uma pétala, eu peguei um botão e coloquei. Só que eu não vou colocar porque eu vou fazer essa outra aqui. Que é bem simples, também com um anel mágico. Aqui dentro eu vou trabalhar com uma, duas, três, quatro correntes. Duas laçadas na agulha e dois pontos altos duplos. Feito os dois pontos altos duplos, faço uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui, faço um baixíssimo. Subo uma, duas, três, quatro correntes, duas laçadas. E vou trabalhar mais dois pontos altos duplos dentro desse espaço. Uma, duas, três, quatro correntes, um baixíssimo. Novamente, subo quatro correntes.
duas laçadas, dois pontos altos duplos, uma, duas, três, quatro correntes. Dentro desse espaço, um baixíssimo, subo quatro correntes, duas laçadas, dois pontos altos duplos, uma, duas, três, quatro correntes, um baixíssimo, e agora para fazer a minha última pétala, subo quatro correntes, dois pontos altos duplos, e para finalizar a minha florzinha, eu vou fazer quatro correntes, faço um baixíssimo e corto. Pego essa ponta de linha, puxo e ficou assim. Essas duas pontas aqui eu vou dar um nó. Depois, quando eu tiver um tempinho, eu vou procurar se eu tenho pérolas e vou colocar aqui. Porque aí serve para fazer algum aplique. Aqui na hora de pregar, eu não lembro como era no vestido. Eu sei que ele tem várias cores de flores. Elas são todas pregadas assim. Com fio, acho que nylon, para ficar bem transparente, um fio invisível. E tem um tule embaixo do vestido. Eu vi a foto e vi fazendo, fazendo a união das flores. Eu não vou me atrever a fazer, porque depois eu fico com a peça sem ter para quem vender. Então, é isso. Espero que gostem. Vou medir aqui, antes de finalizar o vídeo. Eu tava esquecendo. Não aumentou muito, não. Aqui, 7 centímetros. Foram 7 correntinhas. Então, espero que gostem. Curtam, compartilhem. E até o próximo vídeo.